Thank you.
Sabe onde as ovelhas? Sabe onde as ovelhas?
Senhor. Senhor, pastor Carlos. Mas a bênção, ela é posta. Aleluia! Unção só tem. Mas a bênção de Deus chegou. Deus está te dando. Em meio a muitos. Come on.
Onde é que está a próxima vida para Jesus aqui esta noite? Meu Deus, Jesus. É hoje. É hoje a tua outra vida para Jesus, pastor. Jesus liberta e só não quer se dar maior do que esse. Quero para receber a oração também. Vocês vão para casa renovados, convictos da vitória de vocês. Rapidamente, irmãos. Estenda as mãozinhas aqui para cá, por favor. Gostaria que meu presbítero viesse aqui orar por eles. Amém? Deus bondoso. Essas pessoas vieram diante de ti, da presença da igreja, dos ministros. Da igreja que liga, Pai, na terra e liga no céu. Nós podemos perceber no semblante delas as suas necessidades. Mas é tu que sabe todas as necessidades. É tu conhecedor da mente e do coração. Tu sonda corações e mentes, Senhor. Tu sabe as debilidades, Pai amado e santo, que cada uma delas precisa. E em nome de Jesus, para a glória de Deus, nós profetizamos, eu profetizo, a igreja tem poder e autoridade de te abençoar e repreender todo o mal sobre a vida dessas pessoas. Pai, o que foi ligado aqui esta noite, pela igreja, pelos ministros, está sendo ligado no céu. Você tem uma oração a fazer em favor de cada uma dessas vidas. Ore e abençoe eles em nome de Jesus. E eu lhes abençoo e profetizo prosperidade, vida longa e paz na presença do Senhor. Deus, liga, escreve, reaviva o nome no livro da vida, de onde jamais será tirado, para a tua glória, em nome de Jesus. E a igreja diz: um sorteio tão esperado, né? Dos irmãos.